Todos os dias, pratos são arruinados. Essas são suas histórias. Pratos criminosos. Versão brasileira, carbonara. Ah, meu Deus. Eu não estava preparado pro que ia encontrar naquela cozinha. Não toque nisso, Randall. Ela só vem nas minhas cutículas. Foi então que a gente chamou os peritos. Nenhuma embalagem de Nissin Talharim, o mais gostoso. Tentaram fazer um carbonara na raça. Seymour, quem você acha que seria capaz de tamanha imprudência? Ah, eu não sei, Randall. Pode ser qualquer um. Prendam todos! Caso encerrado. Oi, amiguinhos. Conseguiram me ver? Hoje aprendemos que fazer um carbonara sozinho em casa pode não ser uma boa ideia. Melhor fazer um talharim, meu parça. Nissin Talharim. Mais sabor, menos perigo.